estranhos, weird or hidden. Não sei, Kaleo. Alguém lembra de alguma celebridade desse vídeo? Alguém lembra de alguma celebridade desse vídeo? Sem digitar no chat, fala. Aí chega Caio Gemê, porque não é gamer, é Caio Gemê. Acabou de chegar. Neymar não estava nesse vídeo. Vitinho, isso é gula. Eu lembro de Ariana Grande imitando passarinho. Lembro de Justin Bieber com o cubo mágico, bem rápido. Jennifer Lopes? Não lembro. Mais uma pessoa, Radna. Lembro também de um rapaz dando uns saltos. Não sei se aquilo era Kung Fu. Mais uma pessoa, Luciene. Gente, cheguem cedo. E lembro de uma que botava assim o braço e virava assim os braços, sei lá, enfim. Alguém vai falar? Tudo bem, então nós vimos essas celebridades. E vimos também. Tinha um joguinho também, acredito eu, agora já nem mais Professora, lembro. Oi. eu não cheguei a ver sua aula passada. Assisti sua aula passada, pois eu entrei no grupo bem mais depois, entendeu? Certo. A É, eu também. aula passada. Aula passada. Tá vendo, gente? Como eu tenho que dizer, a aula passada foi gravada e tá no YouTube. Porque exatamente com medo de muita gente não entrar por não saber as turmas. E eu também estava com medo daqueles acessos que estavam fazendo ao Google Meet. Então eu gravei a aula. Eu já disponibilizei diversas vezes. Alguém poderia copiar aí e colar? Para o pessoal que chegou agora, por favor. Bom, e aí nós vimos algumas silhuetas. Vimos isso aqui, que é uma singer, cyclist, tudo isso está na aula, tá? A surfer, a soccer player. Obrigada, Helenildo. Helenildo colocou também a lista de frequência para quem chegou depois, tá? Quem chegou depois, acessa essa lista para fazer a chamada. Se você não conseguir acessar, digite seu nome e a sua turma. Vamos lá, singer, surfer, skateboarder, cyclist and soccer player. Nós vimos alguns símbolos, como por exemplo este símbolo aqui, chamado de silence sign, está lá no vídeo. Vimos esse símbolo aqui, que é o hang loose, que significa shaka or hang loose, e é utilizado para gratidão e friendship, amizade. Eu li tudo isso aqui, tá nessa aula lá no YouTube. Bora, gente! Esse símbolo aqui, que é o number one, para indicar que é o número um. Muito obrigada, Micaele, que está compartilhando aí novamente. Esse aqui, que é o símbolo da vitória, the victory, significa vitória ou paz. E esse outro símbolo aqui, que é o thumbs up. Tem um errozinho aqui, esqueci de colocar, mas tem um H, vou ajeitar aqui ao vivo. Thumbs up. Tudo bem, então esse símbolo aí significa aprovação. Esse dedo aqui chama-se thumb, tá? Então, thumbs up, tudo que é up dá ideia de pra cima. Então, no sentido de aprovação, like, que é o símbolo também do YouTube, né? Aqui, as duas, elas estão batendo, significa high five. Também foi o nome de um programa que passou aí no passado, que é um símbolo, né, de celebração, celebratory gesture. Essa moça aqui, que é uma atleta paralímpica, uma nadadora, ela tá fazendo o símbolo, esse símbolo aqui, que é um símbolo de cumprimento, tá? Greeting, é cumprimento. E aí eu também postei esse símbolo, que é o OK sign. Esse símbolo atualmente não deve ser utilizado, porque ele indica supremacia branca. Então, é um símbolo hoje utilizado com um contexto muito preconceituoso, principalmente nos Estados Unidos. Esse é o símbolo, the love sign. Acaba de chegar mais uma pessoa, Ravi Game. Então, é o love sign, símbolo do amor. E esse é o loser sign, do perdedor. Tudo isso está no vídeo do YouTube. Cross fingers, o sinal de esperança, dedinho cruzado. Thumbs down, de desaprovação, né, de dislike.
And thumbs up no sinal de aprovação ou like. Obrigada, Ana Clara. Compartilhar a lista de frequência. E esse aqui, shaking hands, or handshakes, que são as pessoas, né, se cumprimentando. Ok. E aí, para hoje, a gente vai dar uma olhadinha nesse texto aqui. Vocês sabem que no ensino médio, o Enem, e eu tenho que falar sobre ele. Ele cai no texto, basicamente texto. São cinco questões e textinhos pequenos, e a compreensão do texto é toda feita em português. Então, eu queria que vocês olhassem para essa figura e dissessem para mim, de acordo com a figura, tem aqui essa pergunta: qual o talento dessa garota? Então, de acordo com esta figura, com as cores, qual você acha que é o talento dessa garota? Oh my God, Liliane. Qual o talento dessa garota? Eu vou desativar o chat para vocês falarem. Animar. A figura, John. Só a figura. Você já foi no texto. Eu quero só a figura. Então, animar, né? Chamada de voz recebida. Minha gente, quem tá ligando para mim na hora da aula? Oxe, vou atender não. Então, qual tá fazer palhaçada? Pode ser, né? Ela é uma palhaça. Você consegue identificar no texto a palavra palhaça? Ajudar pessoas. Show, show, Maria. Acho que você foi além. Você já passou os olhos no texto. Eu queria que vocês identificassem a palavra palhaça no show, ou no show, no texto. Mulher, Miriam. Ellen está chegando super cedo. Bom dia, Ellen. Chegou cedo, hein? Clown. Muito bem, Matheus. Clown. Clown. Então, é o talento dela. Alguém já foi além, né? Ela ajuda pessoas carentes. Foi além porque já pode ter lido aqui, né? O que ela faz, provavelmente, para ajudar pessoas doentes. Então, eu queria que vocês identificassem para mim o nome dela. Obrigada, Vitinho. Isso, ela alegra as pessoas no hospital. Foi o que eu li. Show. Qual o nome dela? Lucy. A idade dela? A idade? Eu já entendi que é Lucy. 23. Boa. E onde ela trabalha? Onde ela trabalha? No hospital. Qual o nome do hospital? Janderson, tá chegando super cedo. Boa noite, Janderson. Qual é o nome do hospital? Eu vou responder na aula de inglês, só sou eu que falo. Teodora, beleza. Esse hospital é para criança ou para adulto? Aí tu já vai dando uma olhadinha no texto, tentando achar se tem criança ou se tem adulto. Crianças, qual a palavra crianças que está no texto? Agonia danada. Inglês, como é crianças em inglês? Kids, mas não tem kids no texto. Children, muito bem. Nem vi quem respondeu. Kids, show. Então, olha só, a gente nem leu o texto, mas passando os olhos, vocês já identificaram que ela é uma palhaça, que ela trabalha num hospital, tá aqui, hospital. O nome do hospital, que é Theodora Children's Trust, Vitória, tá chegando agora. Boa noite, Vitória. Chegou cedo. Então, ela trabalha no hospital chamado Teodora, que é para crianças. Ela tem 23 anos de idade. Vocês já identificaram que a palavra clown? Obrigada, Ana Clara. Ana Clara está colocando na lista de frequência. É palhaça, tá? E aí, ela, all over the world, no mundo inteiro, as crianças, elas estão sendo tratadas, ó, treat, com um novo tipo de medicina. Não é medicina, é medicamento. Que é o riso, laughter, significa riso. Aqui no Brasil, aqui em João Pessoa, eu moro em João Pessoa, mas vocês aí em Bahia, tem vários projetos de igrejas que as pessoas se vestem, são os doutores do sorriso, e vão até hospitais, iam, né, antes da pandemia, até os hospitais, levar alegria para as crianças. Só que ela é médica e ela faz esse trabalho também. Onde é que vem dizendo que ela é médica? Eu já estou dizendo, ela é médica. Onde é que está dizendo aí que ela é médica?
Qual a palavra aí que mostra que ela é médica? Ela é uma médica palhaça. Ela é formada em medicina. Qual é a palavra médico que está aí no texto? Doctor. Muito bem. Aqui eu venho dizendo clown, que é palhaço, e doctor. Então ela é uma médica palhaça e ela traz smile. Vocês já devem conhecer, passa direto na propaganda na televisão, smile. Com essa carinha aqui do meu mouse, ó. Isso é um smile, né? Smile significa sorriso. Então, ela leva sorriso para a face das crianças que estão sick, das crianças que estão doentes. Então, o que ela faz provavelmente para ajudar as pessoas carentes? Ela leva alegria. Além de ser médica, ela se veste de palhaço e vai alegrar a vida das pessoas. Wesley está chegando agora. Boa noite, Wesley. Chegou cedo. A gente vai assistir um videozinho bem pequeno. Wesley, o pessoal está compartilhando aí a lista de frequência. Tenta entrar nessa lista de frequência e colocar seu nome e sua turma. Caso você não consiga, coloque seu nome. Caso você não consiga, coloque seu nome no chat. Gente, tem um programa chamado X Factor, que é um pouco parecido com The Voice. Tá? O X Factor acontece em vários países do mundo. Esse rapaz aí, esse vídeo tem 10 anos, ele já tá com 24 anos, tá? Ele vai dizer o nome dele, e a gente vai assistir essa pequena entrevista que é o nosso próximo texto. My name is Brian Bradley, I'm 14 years old. Eu vou soltar, depois eu volto, tá? Vamos lá. My name is Brian Bradley, I'm 14 years old, and I'm from Brooklyn, New York. Hello, Brian. Brian, I see. Nice to meet you. Who are these people here? Mom, stepdad, here with my mom and my stepdads. You know, they're both huge supporters of me. And my mom, she's my number one fan. I have an insane love for music. I listen to music all the time, so it's in my blood. Who would you like to be bigger than? Who have you got your sights set on? Looking at my competition as people like Jay-Z and Kanye West, I want to be bigger than them. If you give me about 5 more years, I'll be better than Jay-Z. I mean, I've always dreamed of from the Madison Square Garden to know that 20,000 people are here for me. Qual é o nome dele? Tá na cara, né? Brian. Ai, meu Deus. Milagre, alguém falou. Brian. Alguém falou, Natiele. Qual a idade de Brian? 14 anos. Quantos? 14 anos. 14 anos. De onde ele é? Nova York. Nova York. Do Brooklyn. Nova York. Você sabe qual é a característica do Brooklyn? Alguma característica do Brooklyn aparece muito em filmes americanos. No? No. Isso, Wesley. Isso, tem muitos negros. Exatamente. É uma das características. Nos Estados Unidos tem muitos negros. E o Brooklyn, todo mundo odeia o Chris. Pronto. Exatamente. Se passa no Brooklyn, né? Próxima pergunta. Todo mundo odeia Chris, principalmente eu. Detesto aquela série. Vai lá. Aí, Brian tá se apresentando, ó. Hello, Brian. Hello, Brian. Brian, I see. Qual dessas expressões aí é usada para dizer assim, prazer em te conhecer? Nice to meet you. Very good. Nice to meet you. Prazer em te conhecer. Show. Nice to meet you. Who are these people here? Aí o cara pergunta, who are, eu já estou interpretando o texto que eu vou mostrar ainda a vocês, tá? Aliás, vocês estão interpretando. Who are these people here? Então, o que é que esse entrevistador quer saber? Alguém sabe o que é people? Quem são essas pessoas? Exatamente, quem são essas pessoas? Aí ele vai dizer as pessoas, vocês vão dizer para mim quem são as pessoas.
Mom and stepdad. Quem são essas pessoas? Quem é esse casal aqui? Mãe e pai, ele. A mãe e o stepdad. Meio pai. Como é o meio pai? Padrasto, né, mulher? Padrasto, exatamente. Como é que se chama aquele pneu que fica no carro? Caso fure, você pode pegar esse pneu para usar. Pneu reserva, né? Mas tem um outro nomezinho, é o pneu reserva. Step, muito bem, Wesley. Então quer dizer que é um pai de suporte, né? O pai reserva. Não, é o padrasto. É só para lembrar que step é reserva. Aí ele chama o step dad de step pops, é uma gíria, tá? Olha a quantidade de gente. Aí ele diz que they are both. Both significa ambos. Supporters of me. O que parece essa palavra supporters em português? É, dinheiro dá apoio a ele. Ximarinha, tem um fluente aqui. Exatamente. Os dois, eles parece, não... Tá olhando o Google. Tem problema não. Google ajuda. Eles são supporters. Google, eles dão apoio a ele, eles suportam apoio financeiro, apoio psicológico, os dois, tanto o pai como o padrasto. Eita, tem um erro aqui. She's my number one fan. Quem é a fã número um dele? A mãe. Aí pergunta se tá scared, né? A mãe pergunta se ele tá assustado, porque ele vai se apresentar. Aí ele diz que tá scared of Simon. Não sei se vocês viram aqui. Quem é Simon? Simon é o cara, não sei se vocês já viram algum programa desse, America's Got Talent. Simon é um jurado que é bem chato. Então quem conseguir... Eita, Reginaldo caiu da cama. Boa noite, Reginaldo. Chegou cedo. Então, Simon é o pior jurado desse programa. Ele disse que tem um insane love for music. Você acha que é isso? Insane love for music. Reginaldo, tem uma música. Um amor insano na música. Um amor insano pela música. É muito característico dos adolescentes. Né? A gente já... A adolescência é uma época... que praticamente todos os adolescentes vivem ouvindo música, com fone, ouvindo o tempo inteiro com música. Não sei se tem algum adolescente aqui diferente, mas é uma época que a música está muito presente. Então ele disse que tem um amor, mas esse amor dele não é só porque ele escuta, sim porque ele também canta, ele é um rapper. Ele diz que I listen to music all the time. É um hábito dele. O que, é que ele faz o tempo inteiro? Ele escuta música. E ele diz que it's in my blood. O que será blood? Tá no sangue, exatamente, gente. Tá no sangue dele. A música tá no sangue. Aí ele vai falar um monte de coisa que eu não coloquei a legenda. Eu não coloquei a legenda porque não tá no texto. A minha coisa. E aí ele diz que dream é sonhar. Ele tem um sonho que é se apresentar onde? Onde? No Madison Square Garden. Alguém já viu algum artista brasileiro fazendo show ou gravando no Madison Square Garden? Ivete Sangalo, por exemplo, fez um show lá, na Madison Square Garden. Certo? Ivete Sangalo tem um show lá. Eu só me lembro de Ivete Sangalo agora, mas tem muita gente. Inclusive lá eles fazem o Brazilian Day, faziam, né, antes da pandemia, porque a nossa vida agora vai ser antes da pandemia... Durante e pós-pandemia. Antes da pandemia, muitos artistas brasileiros já fizeram show lá. E aí ele diz assim, já pensou 20 mil pessoas here for me, então na Madison Square, para vê-lo. That would be big. Também tem um errinho de digitação aqui que a gente vai ver no texto.
Tá? Então, deixa eu mostrar para vocês o texto do livro que foi adaptado nessa entrevista. Olha o texto. Vocês vão ler agora o texto, já compreendendo o texto inteiro, praticamente. E estava lá naquela entrevista. Entrevista real, não foi o que inventei, não, tá? Então, Astro é o nome desse menino. Eu acho que ele fez uma série chamada Astro, não sei. Mas esse texto, ó, vem aqui dizendo do lado. Se você está no celular, aumenta a tua tela aí. É uma transcription, é uma transcrição dessa interview, da entrevista com Brian Bradley, esse cara. Também ele é chamado de Astro. Eu não sei se é porque tinha uma série. Não sei. This young artist became famous. Então, ele se tornou famoso depois de participar de um programa chamado X Factor. E aí ele vai dizer, ó. Aí eu vou perguntar se tem alguém muito corajoso para ler esse texto. Uma pessoa para ser Brian e outra pessoa para ser Steve. Eu. Kaliel vai ler? Não. Oxente. Samuel vai? Samuel, caramba, me deixa, véi. Vai, Samuel, lê aí. Que é isso, um gato, é? E aí, cadê o voluntário? Samuel, né? Lidiane, vai ler? Samuel vai. Ah, vou pra... Samuel vai? Se vou pra ler em inglês, eu leio. Eu tento, mas pra ler batalha não. Não tem problema, não. Vamos. Vai, Samuel. Eu vou ser, então... Escolhe um que eu sou o outro, Samuel. Escolhe o menor, Samuel. Que fala menos. Ô, Kaliel, menos. Isso é o quadro. Oi, Steve. Tu vai ser Steve? É, vai lá. Malinha. Malinha, uma frase só. Hello, Brian. Kaliel, eu vou tirar tudo da sala, viu? Não, professora, desculpa. Brian, I am Steven. Nice to meet you. You are this... peraí, calma. Eu tô nervoso. Calma. Samuel, tem problema não. Samuel, this nice to meet you. Nice to meet you. Vai, Samuel, coragem. Nice to meet you. Ai, meu Deus. Tá, relaxa. Ó, meet. Eu acredito, meet. Amigo. Vamos lá. Bora. Ó, Meet é justamente esse aplicativo que a gente usa para aula. Meet. Nice to meet you. Samuel, toma uma água aí. Bora, gente. Peraí, ó. Tá em choque. Samuel, who are these people here? Who are these people here? Ai, calma. Exatamente. Who are these people here? É assim. Ô, gente, vocês nasceram falando português? Nasceram? Não, vocês nasceram chorando, e olha lá. Então, né? Mom, stepdad. O que é stepdad mesmo? Esqueci. Stepdad, esqueci. Padrasto. He are my mom and my step-pops. Step-pops também é padrasto. You know, they are both huge supporters. Huge significa imenso. Então, eles são pessoas que suportam financeiramente, dão apoio. And my mom, she's my number one fan. A mãe é número um. I have... Isso aqui são vícios de linguagem. An insane love for music. Assim, morta foi. I listen to music all the time, so it's in my blood. A música tá no sangue dele. E aí, Brian diz, I've always dream of performing at Madison Square Garden. Então, o sonho dele era cantar na Madison Square. To know that 20,000 people are here for me. Então, para saber que 20 pessoas estão lá esperando por ele. Vamos ver um pedacinho do show? Eu peguei só um pedacinho, porque como é um rap, é difícil a gente entender, né, o que o cara está dizendo. She just said this should be the one who birthed me, the one who nursed me.
vocês estão dizendo assim, eu não tô entendendo nada. E vocês acham que eu tô entendendo? Eu não entendo em português um rap. Eu só entendo que ele diz, my mom, tá falando alguma coisa da mãe aí. Eu não sei, eu também não entendo. Porque é um rap. Da mãe melhor do que eu. O rap, até em português eu tenho dificuldade de entender o que as pessoas falam. Agora vamos tentar entender alguma coisa que Simon vai dizer pra ele. Porque é parecido com português. E aí ela disse que tá assustada com ele, que gostaria de conhecer a mãe dele, porque a música ele fala my mom, várias vezes. It's an exceptional lady, you know? E ele disse que she's such a nice lady, é uma mulher muito agradável, muito legal. Okay, bro, let me say this. You are arrogant, obnoxious, argumentative, but you are one of the most talented young people. Conseguiram entender alguma coisa? Não. Ele disse que ele é arrogante, argumentativo, mas esse pedacinho aqui que é o que eu queria que vocês tentassem. One of the most talented young people. The most talented young boy. O mais talentoso que já apareceu nos últimos tempos. This is why I'm in New Jersey. I think you're fantastic. Fantastic. Esse é Simon, o chato. Tá certo? Então, aí eu pergunto a vocês, de acordo com os dois textinhos, de Lucy e de Brian, vocês vão dizer para mim se é verdadeiro, o que foi o seu ouvido, Samuca? A minha voz é... o que é verdadeiro? Both are artists. Both significa ambos. Lucy e Brian, ambos are artists, verdadeiro ou falso? Eu vou responder não. Isso é verdadeiro? Verdadeiro. Ambos são artistas. Brian is a clown. Verdadeiro ou falso? Falso. Brian não é um clown. O que é clown? Palhaço. Ups, falso. Já marquei, ó. They help sick children in hospital. They, são eles. Os dois ajudam as crianças no hospital? Não, só não. Lucy. They are talented people. Já mostrei, eles são talentosos, os dois. Both are entertainers. Seria entertainers? Entreter? Eu também não sei dizer em português, não. Ambos entretêm pessoas, né? Ambos, eles... Falta a palavra. Eu sei o verbo em português, entretém. Os dois, sim, os dois. And they are supported, entretenimento. Mas não tem assim o adjetivo. Eles são entretenadores, entendeu? Como tem em inglês, não tem. They are supported by their parents. Parents são os pais. Então, eles recebem apoio, os dois, Brian e Lucy, dos pais? Não. Não. A gente não sabe. A gente sabe de Brian, mas de Lucy não, né? Então é falso. Muito bem. Na questão 5 tem assim, who are Brian's supporters? O que vocês entendem por essa pergunta? Eu tô morrendo.
A mãe e o padrasto, show, John. Quem é que apoia os dois? A mãe e o stepfather. Muito bem. Pode responder em português, sim, porque não é, nem vai ser em português, tá? E agora, a questão 6 é muito difícil. Muito, muito difícil. Ó, o mais difícil é entender a pergunta, que a resposta me poupe. Ó, Brian is talent in a specific area. Então, Brian tem talento, né? Talentoso numa área específica. What is it? Qual é a área? Ah, Maria, é difícil, né? Mas, muito difícil. É na dança, é no drama, é como palhaço, é como DJ? Não, Brian é famoso na área que é a música. Esse palhaço sou eu. É. Nós, né? Aqui do Brasil, os brasileiros. Todos nós. Então, no texto 2, é uma, de novo aquele mesmo textinho, tá? Eu queria que vocês localizassem aqui palavras de hesitation. Aquelas, se fosse de acordo com o Thaís do Big Brother, seria tipo. Aliás, não é só Thaís, né? Tipo, quase todo tipo, os adolescentes tipo, falam tipo, e ela não é adolescente tipo, mas ela só vive falando tipo. Quais as palavras que vocês encontram aí? Tem duas. Não acharam nenhuma palavrinha de hesitação? Eu não entendi, professor. Palavras de hesitação. Palavras quando a gente está falando. A gente fala. Às vezes para lembrar alguma coisa. Tenha calma, professor. Essas palavrinhas, sabe? Que a gente chama de hesitation particles. Partículas de hesitação. Atualmente, utiliza-se muito a palavra tipo. Tipo. Aí, Janderson. Janderson foi, nem vi direito o nome. Exatamente. Like é usado em inglês bastante, mas não tem aqui, tá? Eu queria abreviações. Vocês conseguem localizar abreviações no texto? Palavras abreviadas? Yes, John, she is. Muito bem. No, Lidiane. She is. Deixa eu ver se eu... She is. Mais uma, diferente. It's. Oh, I'm. You know. You know é uma palavrinha que... São duas palavras que são muito usadas em inglês. You know, sabe, sabe. Tá falando, fez sabe. Sabe, sabe, é you know in English. She's, vocês disseram, it's, muito bem. E I've, aqui também tem um I've. Repetition, são palavras repetidas, she's e she's já tá aqui. E informal vocabulary, é vocabulário informal. Quando ele chama o padrasto de step-ups, quando chama a mãe de mom, né, mother. Oi, Kaliel, quer falar? Eduarda saiu. Insano é uma palavra informal. E aqui, be big. São duas palavras bem informais. Me empresta 10 reais. Me empresta. Quem é mim? Tô brincando. Passa amanhã. Bom, aqui, o que, que eu quero? Eu quero que vocês localizem nesse texto uma frasezinha onde a pessoa está se apresentando. Pode ser no texto de Brian ou pode ser no texto de Lucy. Uma palavrinha, uma frase onde ele está se apresentando. I'm Steve, show. E aqui também no início, ó, ele fala, hello, Brian. É como se eu chegasse para você e dissesse, hello, Carol. E I'm Steve, show de bola. Agora eu quero uma expressão apresentando outra pessoa. Ou outras pessoas. Digita aí. Hello, prof, no texto. Kali é gaiato, né? Preciso ver a cara de Kali é hoje. Vou ver a cara dele, a gaiatez. Cadê a expressão apresentando outra pessoa? K
Fica à vontade, a sala é sua. Vai, gente, cadê? Tem ninguém apresentando ninguém aí? Tá, eu vou falar em português porque eu não quero passar vergonha. Sim, senhor. Sim, senhor. É, essa é minha mãe e meu padrasto, pronto. Isso, é Ryuk. Ixi, quase que era Fiuk. Boa, Samuel! Here are my mom and my step-pops. Muito bem. Vocês podem falar ou podem digitar, tá? Here, my mom tá apresentando a mãe e o padrasto. Onde é que tem uma frase aí falando de idade? A idade de alguém. A frase, um pedacinho de frase. No texto de Lúcia ali, ó. Tô vendo não. Onde? Tô vendo não ali, mulher, do lado. Tô vendo não, mulher, tô vendo não. Diz aí como é. Tô vendo não. Vai, cadê? Lucy is 23. Digita. Talking about people's occupation. Onde é que tem falando aqui a profissão de alguém? Tem em Lucy e tem em Brian. Tem que dar um cochilinho. Doctor, quando fala que ela é... Medicina é medicamento, tá? Não é medicina. She's one of many cloud doctors. Então, é uma das muitas médicas doutor, é, palhaça. Médica doutora, ó. Agora, o nome da ocupação. Aqui que tem nos dois. Tem tanto aqui, clown e doctor, quanto aqui embaixo tem rapper, tá? E talking about talents and hobbies. No texto de Brian, ele fala o hobby dele. Qual é o hobby dele? Não vai me dizer... Isso, a música, né? Ele diz assim, ó, I listen to music all the time. Ele escuta música o tempo inteiro. E aí fica a indicação para vocês desse filme. Esse filme é muito bom e conta a história de um médico que faz exatamente a mesma coisa que Lucy. Ele é um Giger Doctor, é um doutor do riso. Ele promove, ele faz com que os pacientes, em estados assim, às vezes até terminal, mas que eles consigam se alegrar. Pronto, eita, perdi, quem foi que disse que já assistiu, é muito triste. É assim, é triste porque tem pessoas doentes, né, mas é um filme que traz, assim, esperança, tá? Então, fica a dica aí pra vocês desse filme, chama-se Patch Adams, Patch Adams, deve ter no YouTube. Também, esse filme do cachorro eu não assisti, não, sem estômago pra assistir esse tipo de filme, ok? Então, pessoal, vou dizer pela última vez, quem não assinou a frequência, que foi diversas vezes colocada, acho que já assisti. Mas não é bem um drama, é um filme de esperança, que traz esperança, como tá assanhada. Tá? Então, quem não assinou, meus secretários aí colocaram diversas formas, diversas vezes o formulário para vocês assinarem. Apoio, quero assistir. A gente está num momento muito, assim, difícil, né, de assistir determinados tipos de filme. Eu, ultimamente, tô lendo livros, assim, de romance, daquele que eu sei que vai acabar bem. Porque se não for assim, nem quero ler. Não dá pra ver a cara da emoção da professora falando, eu tô assistindo romance. E aqueles, assim, bem... que você tem certeza já do fim, pra não sofrer, certo? Filme de terror não assisto nem, não vejo nem trailer. E filme alegre, filme de comédia. Pronto. Enquanto isso, a gente assiste Big Brother no meio do caminho, né? Pessoal, foi ótima a aula, muito obrigada. 53 pessoas, eu nunca dei aula para tanta gente no Dávila online. Nunca. Ano passado eu tinha 3-4 alunos. Então foi muito boa a participação de vocês. Espero que das próximas vezes liguem a câmera, que nem Luciene, pelo menos para eu ver o rostinho de vocês, que é muito estranho ver bolinhas e letras. Tem gente, nem foto tem, só tem uma bola com a... Aê! Tamile! Essa é animal. Obrigada. Então, até próxima semana, terça-feira. Quando terminar minhas aulas, que eu vou dar aula agora às 10, quando terminar tudo, aí eu vou postar.
o link novamente da aula passada do YouTube. Vou colocar para vocês a lista de frequência para vocês conferirem. E vou colocar esse... Não sei se eu vou conseguir colocar esse vídeo da aula de hoje, acho que precisa não. Mas eu coloco os slides. Porque aí o que vocês julgarem importante, vocês anotam, tá certo? Esse material que eu estou trabalhando é o livro do primeiro ano. Mas provavelmente vocês não recebam, porque esse livro era até o ano passado. Só que em virtude da pandemia, eles não fizeram outro livro. Só vem no próximo ano o livro novo. Deixa eu parar aqui a gravação. Então, eu vou mandando para vocês as fotos do livro. Ok?